Desde os primórdios, o homem utiliza as paredes como suporte de mensagens, imagens ou palavras. Tanto tempo se passou e esse tipo de manifestação continua presente na sociedade sob a forma de grafite ou pichação. Intervenções que causam admiração pela beleza ou pela audácia. O grafite começou como uma letra, o grafite mesmo, hip hop, Nova York, ele é a letra. Aí depois a galera começou a enfeitar as letras botando um boneco do lado. Hoje em dia tem grafiteiro que só faz boneco. Muitas das pessoas até confundem o grafite com a pichação, então acha que o grafite é só uma evolução da pichação. Interessante de pensar a pichação é que ela mostra fissura nesse modelo, né? Nesse modelo higienista, nesse modelo compromissado com uma cidade ainda escravagista, discriminatória, excludente, né? Ela indicia uma sociedade gravemente assimétrica. Ela fala de meninos e meninas que não têm acesso a uma série de coisas. E quando é que o vandalismo toma o lugar da expressão e da arte? Pesquisadores, grafiteiros e estudantes chamam a atenção para a diferença entre pichação e grafite. O pichador passa a maior parte do tempo rabiscando aquela mesma coisa, 24 horas igual, que você vê uma geometria, uma parada perfeita, uma logomarca, o cara cria uma logomarca. Muitas vezes ninguém entende e nego sabe que é aquele pichador. O grafite exige um trabalho um pouco maior, uma coisa mais elaborada. A pessoa tem que ter um pouco mais de refino no traço, tem que ter um pouco mais de consciência de cores, de espaço, volume. Isso tudo faz do grafite ser muito mais interessante visualmente de você ver do que uma simples pichação, entendeu? Principalmente num lugar como o Rio de Janeiro, que é uma das cidades mais grafitadas do mundo, mas não por conta do grafite, mas por conta da pichação, que ela vem sujando, impregnando toda a cidade. O morador, a população, ela vê o grafite como uma solução. Ah, já que o jovem ele vai escrever na parede, então que ele faça um trabalho de arte. Isso aí acabou criando uma cultura de aceitação e valorização do grafite. Essa distinção de um grafite que seria alguma coisa bonita, que seria alguma coisa mais interessante, ou que transformaria as pessoas, não sei o quê, é uma, em distinção à pichação, é uma visão brasileira, né? Não existe em qualquer outro lugar do mundo essa distinção de que o grafite é construtor e a pichação é destrutiva, né? Faz muito mais sentido essa diferença de pichação e grafite para quem não está nessa cultura, assim, para quem quer ver de fora. Quando você vai lá, você percebe muito bem que a quantidade de grafiteiros que picha é enorme, a quantidade de pichadores que grafitam é enorme. Em abril de 2010, um evento chamou a atenção dos brasileiros. O Cristo Redentor exibia inscrições feitas por pichadores. E a gente tem um monumento super emblemático no alto da cidade, no alto da montanha, tomando conta dessa paisagem e significando até a cidade. E aquilo, então, é atingido por esse tipo de intervenção, vamos dizer assim. Tem essa coisa da Olimpíada, tem essa coisa da Copa, acho que o mundo todo está voltado para o Rio. Imagina, um cara sobe numa das sete maravilhas do mundo, um monumento público histórico, mais importante do Rio, do Brasil, e picha, aí ninguém vê, ninguém viu nada, ninguém sabe de nada, como assim? Ali é marcado com algum, recebe as marcas desse, justo dessa população estranha, misteriosa, desconhecida, ou que se quer desconhecer, né? E eu acho que tem que pichar mesmo. Se o Cristo não tem segurança, imagina a gente aqui embaixo. Tem que mostrar. Eu acho que a pichação é isso. Você mostrar uma falha da sociedade, uma coisa que não está indo bem, uma insatisfação dessa juventude. A pichação é isso. O cineasta Gustavo Coelho e dois amigos registraram a ação de pichadores pelas noites do Rio. Com uma câmera na mão, captaram trechos de um universo pouco conhecido. Tudo começou mesmo na pesquisa de mestrado, e na verdade seria uma pesquisa mais sociológica, etnográfica, pensando no crescimento da pichação, da cidade.
até que eu senti a necessidade de filmar as entrevistas, de ter um material mais denso, assim, e resolvi ir atrás de filmar tanto as entrevistas quanto eles em ação, né? Ele acompanhou mesmo os meninos subindo, escalando as janelas, os prédios, fugindo, tomando as precauções em relação à vigilância policial e tudo mais. Então, uma tensão, né? Subindo nos viadutos, aquele viaduto tremendo, os caminhões passando, eles lá escorando nas beiradas lá das vigas e tal. Nós tínhamos aproximadamente 50 horas de material para transformar isso em uma hora em alguma coisa. Tinha lugares bem variados para dar uma ideia de passear no Rio. E as missões também, as missões a gente pegou São Cristóvão, pegou na Penha, Botafogo, Jacaré. Os pichadores raramente chamam a pichação de pichação. Chama mais de charpi, que é o charpi carioca, que é a língua que eles usam ao contrário, então charpi vem de pichar. E tem uma, sei lá, tem características muito próprias, já, que tem muito a ver com a cultura do Rio de Janeiro, que é essa mistura, essa facilidade que você tem de atravessar meio a cidade. O filme promete mostrar a pichação como manifestação cultural livre de preconceitos. Tem um momento que a gente está filmando uma missão, né, que é como eles chamam quando eles vão saem para pichar. Eles estão lá no alto do viaduto, a mão dele começou a escorregar e parecia realmente que ele ia cair. Quando ele chegou do outro lado, o colega dele que estava esperando apertou a mão dele e fez o sinal da cruz. O filme Luz, Câmera, Pichação ainda não tem data para estreia e conta com a participação de uma conhecida grafiteira carioca. A Anarquia foi uma figura importante para mim no meu contato com os pichadores, porque ela tinha uma rede de contatos muito grande, assim, ela é uma pessoa que tem uma capacidade de relacionamento com pessoas muito diferentes. Eu vou pichar só para aparecer no teu filme? Não dá, né? Eu não sou mais pichadora, não adianta. Então vamos fazer o grafite, mas vamos fazer aquele grafite que realmente é ilegal. Acho que mesmo que inconscientemente, pichar é uma forma de mostrar que tem algo errado na nossa organização, na nossa cidade. Eu sempre, por essa questão da mulher, do desbravamento da cidade, eu sempre gostei de fazer aquele grafite ilegal, que é difícil fazer no Rio, porque todo mundo gosta, mas que é pintar caminhão, pintar coisas que são realmente proibidas dos outros, que não pode, né? Então eu falei, então vamos fazer isso daí pro filme. Aí a gente saiu e eu pintei dois caminhões. E aí o grafite, ele sai desse contexto que ele tem de arte, que ele ganhou aqui no Rio de Janeiro, no Brasil, e ele ganha o contexto de grafite mesmo, que é esse grafite norte-americano que a gente conhece, de vandalismo, de agressão. Ela argumenta muito, ela pensa muito sobre o que está fazendo, assim. Então a entrevista dela durante o filme foi sempre muito forte, assim. Em meio a tantas questões, pichadores e grafiteiros têm sim algo em comum. Seja na produção visual ou na forma como expõem o seu trabalho. No senso comum, aquilo é uma sujeira, alguma coisa que eu não compreendo, que é muito rabiscada, que é muito caótica e tal. É uma visualidade que gagueja, que tropeça, é contaminada, tem uma certa rudeza e, ao mesmo tempo, uma grande delicadeza. É diferente, né? É diferente do mundo imagético de fácil digestão. O que acaba incomodando é essa aparência beata do grafite, né? Como se o que é quase impossível de ser entendido para quem é de fora do Brasil, entender que aqui o grafite é tido como um antídoto contra o vandalismo. Há coisas na pichação que não precisa essa necessária evolução ao grafite. No próximo bloco, grafiteiros que fazem arte nas ruas da cidade e na moda. Vamos conhecer o trabalho de Anarquia e do Toss.